grandes personagens dessa noite, São Paulo, o Cláudio, o Márcio, Arthur e o Vitor. E também os dois Andrés, que um André deve estar chegando e o outro infelizmente não pôde vir. São histórias maravilhosas que no primeiro momento em que eu e o Fausto a gente teve o contato com eles, a gente olhou e falou, isso tem que ser contado de outra forma, a gente tem que passar isso para mais pessoas, e veio essa ideia do documentário, que casou com uma ideia também e com um empenho muito, muito forte, vigoroso, dos nossos alunos bolsistas que mergulharam nesse projeto com um carinho, com uma atenção tão grande, que se não fosse eles também a gente não conseguiria chegar a esse lançamento hoje. Geralmente eu faço uma planilha, eu tenho uma planilha em Excel, que eu tenho tudo mais ou menos relacionado com valores que paguei, com o estado da peça, quando, por exemplo, eu pego uma revista que não está em bom estado, ela fica lá armazenada dizendo que não está em bom estado. Quando, se eu aparecer uma outra desse mesmo modelo, eu procuro trocar na coleção. Que tem cada um de vocês, os colecionadores, na história do clube de vocês. Eu sou professor do Oeste há bastante tempo, estudei Jurássico, estudei em 87, e nos anos 90, no meu andar, o sociólogo, o professor Maurício Murat, ele fundou o núcleo de sociologia do futebol aqui na Oeste. E aí, quando chegou em 96, ele era vascaíno. Ele teve a ideia de a gente fazer uma homenagem à maior conquista da história do Flamengo, do Mundial de Clubes, 15 anos do Mundial de Clubes. Aí eu falei, bom, vamos juntos, vamos fazer, não sei o que tal. Então a primeira coisa era chamar o Zico, o Júnior, o Juliano, o Noel Rosa, o nosso professor Noel Rosa. Eu consegui essas pessoas para ele, o Marina Andrade, o Zico, mas a gente queria deixar na sala Cândido Portinari, na entrada do prédio, fazer uma exposição das fotos da sua mão. Bom, aí eu fui ao Flamengo e levei um susto. O Flamengo não tem uma foto da sua maior conquista. Tem um pôster do Zico levantando a taça na sala da presidência. E aí me disseram o seguinte, o menino falou de você, me pediu lá e falou assim, procura o Fará, que era funcionário do Lula, já falecido, e o Fará tem uma coleção, deve ter essas fotos. Eu ia mexer na coleção. O sujeito, a gente cabia, e fomos depois no jornal, o Dia, do Globo, era tudo muito caro, nós compramos sem a exposição. Isso é para mostrar assim, que vocês têm, assim, a coleção é de vocês, né? Talvez vocês, os clubes têm ciências que vocês têm, mas vocês têm uma história que o clube não tem. Né? E, assim, cada camisa conta uma história do clube e de vocês também. Algo que se pega, algo que se toca, algo que se compra. O consumo, ele, na verdade, faz parte de um processo que inicia a partir do campo das ideias. A partir do momento em que o colecionador já imagina como vai ser a viagem dele para Resende, que ele vai ter que pegar o ônibus, vai descer do ônibus, vai pegar o próprio ônibus, na verdade, ele está criando toda uma racionalização já pensando na aquisição final, que na verdade não é a aquisição final, quer dizer, a aquisição final do consumo não acaba quando o sujeito compra o bem, porque na verdade esse bem não vai nem ser utilizado, né? Boa parte dessas camisas, elas vão estar muito mais associadas a uma esfera do sagrado. E o programa de consumo está também baseado nisso. Né? Às vezes está pensando, se certas obras, né, as pessoas não guardassem lá atrás, hoje está no museu e milhares de pessoas ficam horas na fila para ver com uma mão na vida. Se alguém não tivesse guardado aquilo lá atrás, como é que está? Dificuldade com alguma camisa. Eu tive dificuldade com aquela camisa ali, pela camisa da Copa de 82,
E o que que acontece? Antes da Copa, essa camisa ela tinha um patrocínio do Café Brasil. Ela tinha um cafezinho aqui, para quem lembra, uma camisa da Copa é com um cafezinho aqui. O Brasil foi para a Copa e a FIFA não autorizou colocar esse patrocínio. Esse patrocínio veio para dentro do escudo. Então só as camisas, efetivamente, da Copa do Mundo de 82 são daquela forma ali. Né? É uma camisa assim, bastante difícil de se construir. Eu vi ali que não tem aquele raminho de café ali. Ela foi uma camisa que eu tive uma dificuldade imensa para conseguir. Quem tem, não tem. É, a maior dificuldade de conseguir uma camisa foi a última, né? Acho que agora foi, você não tem, né? Na verdade era que eu não tinha, só que agora eu já não tenho, eu já tenho ela, então, como dizem alguns amigos, já posso me aposentar. Quando a gente gravou aí o documentário, ainda não tinha camisa mais importante na história do Flamengo, que é a camisa do Mundial. Foi uma camisa feita só para aquele jogo, porque tinha o nome de cada jogador. Foi a primeira vez que o Flamengo utilizou isso há 35 anos atrás, era algo que não era muito comum. E, enfim, depois de 20 anos tentando conseguir, desde que eu comecei a colecionar mesmo, esse ano finalmente consegui, através de um amigo colecionador que resolveu se desfazer, resolveu se desapegar, e tenho certeza que ele só passou a camisa para mim pela proximidade, porque sabia do valor que eu poderia dar, que eu dou efetivamente para a camisa. Né? E até aí complementando sobre a relação com os clubes, se algum dia o Flamengo pedir para eu expor, para eu ceder, dependendo da estrutura, dependendo do objetivo, claro, porque eu não vejo sentido da gente ter algo guardado sem que isso possa ser exposto, divulgado, mostrado para os outros. Tem um lado, claro, de você estar perto daquilo, mas tem um lado também de você poder compartilhar com amigos, com torcedores, enfim. Não existiria coleção se não existissem essas pessoas aqui. Não teria sentido para mim colecionar, ser a única pessoa do mundo colecionando. Não vale a gente ter, eu falei no documentário, para mim não interessa ter uma coleção que vale centenas de milhares de reais e não ter ninguém vendo, não ter o prazer de ver a pessoa. Isso aqui para mim é muito prazeroso, as pessoas escutando as histórias da gente, eu fico bobo escutando a história de todo mundo, eu fico assim, empolgado. A gente fez alguns encontros, a gente fez um Maracanã, que o Márcio comentou, em 2014, foi pré-Copa. A Copa foi de julho, né? A gente fez em março, abril, se eu não me engano. A gente conseguiu um espaço Maracanã, foi muito bacana. Para quem participou, foi muito bacana, foi muito prazeroso. E não é vaidade, não é ego. É você ver o pessoal junto, é você ver o pessoal trocando ideia, trocando experiência. Isso, o André também falou em relação a quanto mais antiga, mais cara. Não necessariamente. Essa camisa, por ser antiga, ela é cara, mas ela tem uma história. Existem camisas mais recentes que essa que valem mais. Por exemplo, aí vai entrar também a minha maior dificuldade, que é uma camisa que eu persigo há muito tempo. Já tive duas ou três vezes, pelo menos, com ela praticamente na mão para pegar de jogador, porque essa camisa dificilmente você pega na mão de colecionador, só se você for atrás de jogador. É mais ou menos o caso do Victor com a dele no Mundial. Que é a camisa que a maioria aqui vai saber, vai identificar, que é a camisa da final do Brasileiro de 2000, que o Vasco usou a marca do SBT por cima, o Eurico fez aquela bagunça toda, né? Então essa camisa é raríssima, raríssima, raríssima. É muito difícil você achar ela com facilidade para pegar. Então o preço da camisa depende muito da história da camisa. Tem, lógico, por ela ser mais antiga, se ela não tiver uma história, a mais antiga geralmente vai valer mais do que a mais recente. Só que nem sempre, por ela ser mais antiga, ela vale mais do que a mais atual. Essa é de 74, essa outra que eu estou falando é de 2000, então são 26 anos de diferença. E tem esse problema. Como tem que fazer o problema do seguro? Eu prefiro gastar o dinheiro com o apartamento do que fazer o seguro. Algo mais? Para a segunda roda alfândega. Essas coisas pequenas eu não tenho conta. Deixa eu só fazer um comentário assim, sem preconceito nenhum. Eu não tenho gato nem cachorro, mas
Ele vira churrasco. As antigas são muito apertadas, porque no caso da modelagem de antigamente, não é igual de hoje. Antigamente, as camisas eram feitas para o jogador. Não existia esse lance de loja, né, de comércio, ninguém ligava para ele. Então, as camisas de hoje, dificilmente alguém vai usar para ir no Maracanã, entendeu? Né? Então, eu acho que a melhor coisa mesmo é deixar em casa, quando tiver uma exposição, deixar lá para o pessoal ouvir, né? Eu acho que a mais difícil para mim foi a Fluminense, de 84, com a camisa da Lecoque Esportiva, que era uma camisa muito cobiçada. O Fluminense usou a Lecoque em 3 anos só, de 2 para 3 anos. E foi um outro tipo de camisa, foi uma época de ouro do Fluminense, então uma camisa muito difícil. Eu acho que eu esperei uns 20 anos para conseguir uma camisa dessa aí. Por quê? Eu comecei muito cedo a querer comprar esse tipo de camisa e na época a gente não tinha amigos para poder ajudar, né? Não tinha internet, então era muito difícil. Uma vez, pessoal, obrigado pelo convite de estar aqui hoje, participar dessa grande produção. Eu talvez seja o mais amador aqui de todos, porque o meu foco, ele, embora tenha, no início do filme, tenha dito que era para curtir uma cara dos flamenguistas e tudo, mas com o tempo isso foi mudando. Eu trabalho há 27 anos em aviação, eu viajo muito dentro do Brasil e fora também. Isso aí meio que acabou virando foco da minha coleção, por ter essa demanda na minha vida. Em cada cidade que eu vou, seja no Brasil, fora do Brasil, eu procuro ir ao estádio, se der para assistir o jogo, ótimo, mas o principal é sair daquela cidade, o menor que seja, com a camisa do time. Conforme a doutora Shirley falava, a história para conseguir a camisa, e eu citei a questão de Honduras, foram de fato 2 pneus estourados, com área marcada para voltar para o corpo e tudo mais. Então a história, e aí meus filhos estavam comigo, ela tem muito mais valor do que a palavra camisa. A camisa é só o meu ímã de geladeira. Né? Cada um tem sua coleção, seu hobby, tem gente que gosta de ímã, gosta de copo, gosta de lá. Eu optei por trazer de souvenir essas viagens que faço com as minhas camisas. Né? A gente estava falando ali que tem gente que para o carro para ver se consegue comprar a camisa. Pensa que o garotão que está ali com a camisa do Lato Ruim quer vender, irmão. A gente vai disponibilizar a partir deste final de semana no nosso canal do YouTube todas as entrevistas, as quase 25 horas de entrevistas, especificamente sobre cada um dos colecionadores. E aí quem quiser saber um pouquinho mais sobre cada história, sobre cada coleção, é só acessar a nossa página para poder curtir. Muito obrigado a todos vocês e já peço desde já palmas para os nossos personagens.